Alexandre XRE300, mais um vídeo do nosso passeio, agora em São José da Coroa Grande, acredito que seja, né? Vamos dar uma volta por aqui, será? Nunca vi aqui em São José. Vamos dar uma entradinha aqui. São José da Coroa Grande. Vou procurar um lugar para lanchar. Minha esposa já deve estar com fome. E não é bom andar com fome, viu? A mulher fica nervosa. Vamos ver aqui, acredito que seja a barreira sanitária. Uá. Aqui, apa, Costa dos Corais. Meu amigo, não buzine. Deixa de ser chato. Ah, ele buzinou porque é conhecido. Bom dia. Bom dia. Vocês são de onde? Camaragibe, Pernambuco. É. Precisa de máscara? Nós temos. Quando a gente desce da moto, a gente coloca. Bom domingo. Obrigado. Pizzaria Saborear. Um cheirinho de churrasco. Estamos em São José da Coroa Grande, Pernambuco, bem pertinho de Alagoas. Eu estou aqui a menos de 30 por hora. Eu abri a viseira para respirar, porque fica muito abafado. A legislação não permite, mas o calor obriga. Louca do açaí. Louca não, é louca, né? Interessante, a avenida principal vai em frente, vai dar no mar. Eu não vim pra banho de mar, né? Tava indo só pra passeio mesmo. Mas o lugar é convidativo.
É bonito aqui, ó. Gostei, bem cuidado. Eita, vou passar por aqui só pra ver isso aqui, ó. Bem bonitinho. Bem aconchegante, gostei. Aqui, tem um restaurante aqui, da pousada. Acho que voltando é contramão. Erro sem saída. Vamos voltar por aqui. Aqui acredito que é a prefeitura. São José da Coroa Grande. Show de bola, meu velho. E vamos estacionar ali. Desviar da água, porque eu lavei a moto. Trabalho da bexiga. É isso aí, siga os vídeos do nosso canal. Assista todos eles. Show!